Olá, meus amigos. Bem-vinda ao canal A Marta no Japão. Se você não é inscrito aqui, já se inscreva, porque aqui temos informações sobre o país, sobre o Japão, lugares turísticos, o meu cotidiano, dia a dia, receitinhas maravilhosas. Sejam bem-vindos ao canal A Marta no Japão, todos os novos inscritos. E hoje vamos de receitinhas. Hoje a receita que eu vou dar para vocês é de um suco detox, um suco laxante para você que tem o intestino preso. É um suco muito bom. Então vamos lá, vou mostrar para vocês os ingredientes. Muito simples. Olha, vocês vão precisar de quê? De suco de laranja. Eu compro assim aqui, né, de caixinha. Ele é 100%. Esse suco aqui, ó. Ele é 100%, né? Natural. E eu vou usar um pedacinho de gengibre e maçã. Uma maçã inteira. Bom, aqui eu já tenho, ó, minha maçã. Tá toda cortadinha, lavada, limpinha, com casca e tudo. Gengibre, eu uso só um pedacinho, assim, ó. Cuidado com quem tem pressão alta. Não pode, né? Vou colocar aqui no liquidificador. Maçã, suco de laranja. Meio litro de suco de maçã de laranja dá, tá, gente? Se você tiver couve, você pode pôr uma folha de couve, um pedacinho de pepino. Esse suco é muito bom para quem tem intestino preso, para limpar, quem quer fazer uma dieta. Ele é ótimo e ele sustenta. Gente, eu já quero deixar para vocês, todos aqueles que se inscreverem no meu canal, eu vou retribuir. Eu vou se inscrever de volta e visualizar os vídeos. Vamos ajudar o canal da Martinha aqui crescer. Vamos lá bater. Desculpa aí o barulho, hein, gente? Olha como que ele fica, ó. Ó. Se você colocar a metade de um pepino, folha de couve, ele fica melhor ainda, ó. Maravilhoso. Bem grosso, ele vira um milkshake, muito bom. Ótimo, muito bom para saúde. Pessoal, o vídeo de hoje é esse, rapidinho, só para mostrar esse suco que eu sempre faço para vocês. E se inscreva no meu canal, que você que tem um canal, eu vou retribuir, com certeza. Tá a previsão aqui de passar taifu aqui, né? No Japão, a região onde eu moro aqui é Toyama Ken, né? Aqui é cercado por montanhas, né? O pessoal fala que é protegido, mais protegido dos taifu, né? Dos ventos, vendaval, né? É o furacão. Gente, olha, vocês me perdoam porque eu misturo o japonês com o português. Então vai ser normal eu falar errado aqui. Taifu é furacão, tá? Em japonês, eu misturo as palavras, então não tem jeito. Muitos anos morando aqui é complicado. Vem na cabeça primeiro a palavra em japonês, para depois vir em português. Perdoa aí o erro aqui, ó, tá? Então tá, todos fiquem com Deus e um abraço. Até o próximo vídeo. Obrigado quem assistiu até aqui.